Não, se que não só se cozinha que eu lugar uso aqui. Eu gosto de cozinha. Não! Por que esse porquê me escuta? Nessa cu. Aqui pra. Não posso. Desce. Tá bom, tá. Foco. Foco. Foco, escu. Aqui, dois. Chuva no cu. Uou, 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 uou. Três. Tá bom, tá. Sete. Tomou. Tomou. Eu acertei com a... Deixa eu ver. Sei lá. Tá, cozinha. Vai! O que? Mundo! Tá! Tá bom isso aqui. Ui! Não! Não! Não!